Para você que sempre quis aprender a tocar violão, poder tirar músicas de ouvido e não precisar mais de cifras, bom, aqui na descrição desse vídeo tem um link de um curso de violão onde vai te ensinar tudo isso passo a passo e do zero. E o melhor de tudo, sem você precisar sair de casa. Então, clica aqui no link da descrição e confere lá. E agora, bora pro vídeo. Era uma vez uma gaiola prata, que tinha dentro um passarinho que cantava. Mas depois que ele cantava, ele se lamentava no ombro da gaiola, pensando que era feliz lá dentro, mas podia ser bem mais lá fora. E a gaiola contrariada abriu a porta e falou: bate asas, mas esquece o caminho de volta. E o passarinho então voou, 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 e a tal felicidade ele nunca encontrou. Moral da história: o passarinho era eu e ela era a gaiola. Bateu arrependimento. Voltei, tinha outro passarinho na gaiola com ovinho dentro. Ninguém tá feliz com o que tá tendo. Quem casa quer ficar solteiro, e quem tá solteiro quer um casamento. Uma vez uma gaiola prata, que tinha dentro um passarinho que cantava. Mas depois que ele cantava, ele se lamentava no ombro da gaiola, pensando que era feliz lá dentro, mas podia ser bem mais lá fora. E a gaiola contrariada abriu a porta e falou: bate asas, mas esquece o caminho de volta. E o passarinho então voou, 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 e a tal felicidade ele nunca encontrou. Moral da história: o passarinho era eu e ela era a gaiola. Bateu arrependimento. Voltei, tinha outro passarinho na gaiola com ovinho dentro. Ninguém tá feliz com o que tá tendo. Quem casa quer ficar solteiro, e quem tá solteiro quer um casamento. Ninguém tá feliz com o que tá tendo. Quem casa quer ficar solteiro, e quem tá solteiro quer um casamento. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e até a próxima.